está desconectado. Em cima. Olha lá ela fazendo aí em cima. Vamos lá, vamos ver o que tem aqui. Imagina. Que é isso? Balanceado, todas as peças metálicas, madeira. Bom, metálica é 2%. Dois anos passados quase não tinha nenhuma casa. É que muitos daqueles lá, te garanto que mais de 50% tudo aposentado. Que interessante. E aí tem eles têm atendimento médico hospitalar? Tem,